senhoras e senhores, boa noite a todos. Damos início à solenidade de premiação dos vencedores do 10º concurso Água, uma gota vale uma vida. Convidamos para compor a mesa principal desta sessão solene as seguintes autoridades. Convidamos o excelentíssimo senhor Antônio Ismael Alves de Mira, presidente da Câmara Municipal. Convidamos o ilustríssimo senhor Antônio Carlos Feitosa, secretário municipal de administração, que nesta solenidade representa a prefeita municipal, Cristina Arantes. Convidamos o excelentíssimo senhor José Aparecido da Rocha, vereador e segundo secretário desta casa. Convidamos o excelentíssimo senhor Tiago Piotto da Silva, vereador desta casa. E convidamos o ilustríssimo senhor professor Francisco José Lopes Talarico, secretário municipal de educação. Registramos também a presença dos alunos vencedores do 10º concurso Água, uma gota vale uma vida. Eduardo Garcia Sestari, Matheus Cardoso Titato, Nicole Basaglia, Ailon Edrei Moreira, Laura Estanzani Costa, Stefanie Mares de Oliveira, Daniela Maria Fontebasso Trisólio, Maria Eduarda Rodrigues, Lohane Andrade Cândido, Amanda Zanelli Rueda, Lara Balade Garcia e Gabriele Sampaio Carra. Contamos com a presença dos representantes das escolas que participaram do concurso da água, representando a Escola Leonor Mendes de Barros, a professora Adriana Cassini Souza, representando a Escola Luci Salina Fernandes Gaion, a professora Adriana Capovila Santesso, representando a Escola Sandra Regina Siviero, a professora Judite Zavitoski da Silva, representando a Escola Maria Aparecida dos Santos Oliveira, a professora Adriana Fontebasso Grade, representando o Colégio Flávio Pinheiro, a professora Mariana Fontebasso Trisólio, representando a Escola Josefa Maria de Oliveira Bersando, o professor Pedro Henrique Martinelli. Em tempo, também convidamos para compor a mesa desta solenidade a excelentíssima senhorita, Aline Sartori, vereadora desta casa. E representando a Escola Maria Lúcia Gereto Caldas, a professora Adriana Aparecida Martins Barion. Também registramos a presença das professoras que tiveram alunos premiados neste concurso: Inara Cristina Gobes Garieri, Fabiana Rodrigues Pereira Lenharo, Maria de Lourdes Boter, Giane Andréa Somense Oliveira, Anísia Maria Coura Souza, Fernanda Alves de Araújo, Margarete Elian Pinheiro, Cleonice Aparecida Gonçalves Palanca e Josiane Teixeira Pini. Nos honra com a presença os membros da comissão especial que julgou e escolheu os vencedores do concurso: Fátima Aparecida Johansen, representando o Poder Legislativo; Fátima Silvia de Lima Rocha Pinese, representando a área educacional do município; Francine Aparecida André, representando a Secretaria de Educação; Marina Colland Dantas, representando a Secretaria de Agricultura e Meio Ambiente; e Antônio Geraldo Bazzoni, representando o Serviço Autônomo de Água e Esgoto de Bitinga. Com a palavra, o presidente da Câmara Municipal da Estância Turística de Bitinga, o vereador Antônio Ismael Alves de Mira. Boa noite a todos. Autoridades, representantes das escolas, professores, jovens, crianças, familiares e amigos. É uma alegria vermos esta casa cheia e é uma satisfação podermos entregar esta premiação a jovens que aqui representam inúmeros outros colegas cheios de criatividade e consciência. Que esta sessão solene continue para concretizarmos a entrega das medalhas
das medalhas aos vencedores. Convidamos a todos para que em pé entoemos o hino nacional brasileiro. Faremos a leitura de correspondências encaminhadas a esta casa, justificando a ausência. Um ofício encaminhado pela excelentíssima senhora Cristina Maria Calil Arantes, prefeita municipal. Senhor presidente, ao acusar o recebimento do honroso convite para participar da sessão solene de premiação do 10º concurso Água, uma gota, uma vida, agradeço a gentileza da distinção dessa egrégia Câmara Municipal. Impossibilitada de comparecer, apresento minhas desculpas e exteriorizo sinceros cumprimentos aos homenageados, pois todos são merecedores. Informo que o secretário municipal de administração, senhor Antônio Carlos Feitosa, comparecerá ao evento me representando. Aproveito também a oportunidade para cumprimentar tão nobre iniciativa da Câmara por reconhecer os valiosos serviços prestados pelos agraciados.
Ratificando meus cumprimentos aos homenageados, desejo brilhantismo ao evento. E também um ofício encaminhado pelo excelentíssimo senhor Marco Antônio da Fonseca, vereador desta casa. É diante de grande satisfação que congratulo o Poder Legislativo pela sessão solene de entrega de medalha do 10º concurso Água, Uma Gota Vale Uma Vida, que se realizará no dia 28 de setembro. Portanto, em virtude de compromisso inadiável surgido de última hora, infelizmente não poderei estar prestigiando o tão honorável evento, deixando assim as minhas sinceras escusas pela minha ausência e meus cumprimentos a todos os presentes. A realização do concurso Água, Uma Gota Vale Uma Vida, ocorre desde 2007, através da Resolução número 3.166, de 16 de outubro de 2007, com alterações posteriores. O intuito da realização do concurso é de levantar a discussão sobre a escassez da água no planeta, ajudando na conscientização dos adolescentes e jovens da necessidade da preservação e conservação da água potável, valorizando o meio ambiente. A Câmara Municipal tornou pública a realização do 10º concurso, convidando para participarem todas as escolas do município que tenham alunos desde o último ano do primeiro ciclo do ensino fundamental até o ensino médio. O concurso só acontece pelo engajamento das escolas, que se inscreveram e participaram, apresentando belíssimos trabalhos produzidos por seus alunos. Participaram do concurso deste ano 15 escolas do município. As escolas participantes receberão o certificado de participação e as que se fazem presentes, prestigiando esta solenidade, entregaremos os certificados neste momento através de seus representantes. Convidamos Adriana Cassini Souza, representando a escola Leonor Mendes de Barros, para receber as honras. Convido o secretário municipal de educação, o professor Francisco, para fazer a entrega. Convidamos Adriana Capovila Santesso, representando a Escola Luci Salina Fernandes Gaion, para receber as honras. Eu convido o vereador José Rocha para fazer a entrega. Em tempo, também gostaríamos de registrar a presença da professora que teve seu aluno premiado neste concurso, Aline Flávia Pereira Pinto. Convidamos Judite Zavitoski da Silva, representando a escola Sandra Regina Siviero, para receber as honras. Convido. Secretário Municipal Antônio Carlos Feitosa a fazer a entrega. Convidamos Adriana Fontebasso Grade, representando a Escola Maria Aparecida dos Santos Oliveira, para receber as honras. Convido o vereador Tiago Piotto para que faça a entrega. Convidamos Mariana Fontebasso Trisólio, representando a escola Flávio Pinheiro, para receber as honras.
Convido a vereadora Aline a fazer a entrega. Convidamos Pedro Henrique Martinelli, representando a Escola Josefa Maria de Oliveira Bersano, para receber as honras. Convido o secretário municipal de Educação, Francisco Talarico. Convidamos Adriana Aparecida Martins Barion, representando a Escola Maria Lúcia Gereto Caldas, para receber as honras. Convido o vereador José Rocha a fazer as honras. A Câmara Municipal agradece a todas as escolas participantes. Os belos trabalhos apresentados pelos alunos, com certeza, tiveram a orientação de seus professores, nossos incansáveis guerreiros, que merecem ser destacados e valorizados por seus alunos, escola, bem como por esta Casa de Leis. Nosso singelo reconhecimento vai junto ao certificado de professor colaborador do concurso que entregaremos neste momento aos professores presentes, prestigiando esta solenidade, que tiveram alunos vencedores, representando a todos os demais que com certeza se dedicaram e empenharam no trabalho. E apesar de não terem alunos vencedores, com certeza plantaram a semente no coração de cada jovenzinho. Convidamos a professora Inara Cristina Gobes Garieri para receber as honras das mãos do seu aluno, Eduardo Garcia Sestari. Convidamos a professora Fabiana Rodrigues Pereira Lenharo para receber as honras das mãos de seu aluno, Matheus Cardoso Titato. Convidamos a professora Maria de Lourdes Boter para receber as honras das mãos de sua aluna Nicole Basaglia. Convidamos a professora Giane Andréa Somense Oliveira para receber as honras das mãos de seu aluno Aylon Edrei Moreira. Convidamos a professora Anísia Maria Coura Souza para receber as honras das mãos de sua aluna, Laura Estanzani Costa. Convidamos a professora Aline Flávia Pereira Pinto para receber as honras das mãos de sua aluna, Stefanie Mares de Oliveira.
Convidamos a professora Fernanda Alves de Araújo para receber as honras das mãos de sua aluna Maria Eduarda Rodrigues. Convidamos a professora Margarete Elian Ribeiro para receber as honras das mãos de sua aluna Lohane Andrade Cândido. Convidamos a professora Cleonice Aparecida Gonçalves Palanca para receber as honras das mãos de suas alunas Amanda Zanelli Rueda e Lara Balade Garcia. Convidamos a professora Josiane Teixeira Pini para receber as honras das mãos de sua aluna Gabriele Sampaio Carra. A Câmara Municipal agradece a todos os professores colaboradores. Uma comissão especial foi nomeada exclusivamente para este concurso, que julgou os quesitos beleza, criatividade e mensagem de cada trabalho, escolhendo um vencedor de cada ano de ensino. Aos membros da comissão, que se fazem presentes prestigiando esta solenidade, será entregue neste momento um certificado de membro colaborador do concurso. Convidamos para as honras Fátima Aparecida Johansen. Convido o secretário municipal, Antônio Carlos Feitosa, para a entrega. Convidamos para as honras Fátima Silvia de Lima Rocha Pinese, representando a área educacional do município. Convido o vereador Tiago Piotto. Convidamos para as honras Francine Aparecida André, representando a Secretaria Municipal de Educação. Convido o secretário municipal, Francisco, para a entrega. Convidamos para as honras Marina Colland Dantas, representando a Secretaria Municipal de Agricultura e Meio Ambiente. Convido a vereadora Aline para a entrega. E convidamos para as honras Antônio Geraldo Bazzoni, representando o Serviço Autônomo de Água e Esgoto. Eu convido a funcionária dessa casa, Kátia Bazzoni, para a entrega.
A Câmara Municipal agradece aos membros da comissão especial nomeada para o 10º concurso Água, Uma Gota Vale Uma Vida. Os alunos, autores dos trabalhos, vencedores, foram convidados e estão aqui hoje para receberem sua premiação, medalha e diploma do 10º concurso Água, Uma Gota Vale Uma Vida. Passamos neste momento à premiação. Convidamos o vencedor do primeiro ano do ensino fundamental com o trabalho Pintura Livre, o aluno Eduardo Garcia Sestari. Convidar o vereador José Rocha para a entrega. Convidamos o vencedor do segundo ano do ensino fundamental com o trabalho Desenho com dobradura, o aluno Matheus Cardoso Titato. Convidar o senhor secretário Antônio Carlos Feitosa para a entrega. Convidamos a vencedora do terceiro ano do ensino fundamental com o trabalho Frase, a aluna Nicole Basaglia. Convido o vereador Tiago Piotto. Convidamos o vencedor do quarto ano do ensino fundamental com o trabalho Verso, o aluno Aylon Edrei Moreira. Convido a vereadora Aline. Convidamos a vencedora do quinto ano do ensino fundamental com o trabalho Cartaz, a aluna Laura Estanzani Costa. Eu quero convidar a dona Fátima Pinese para fazer a entrega. Convidamos a vencedora do sexto ano do ensino fundamental com o trabalho Carta ao Prefeito, a aluna Stefanie Mares de Oliveira. Convido a Francine para fazer a entrega.
Convidamos a vencedora do 7º ano do ensino fundamental, com o trabalho Propaganda Escrita e Ilustrada, a aluna Daniela Maria Fontebasso Trisólio. Convidar a Marina, representando a Secretaria do Meio Ambiente. Convidamos agora a vencedora do 8º ano do ensino fundamental, com o trabalho Poema, a aluna Maria Eduarda Rodrigues. Convido o senhor Antônio Geraldo Bazzoni, representante do SAI, para a entrega. Convidamos a vencedora do 9º ano do ensino fundamental, com o trabalho Letra de Música, a aluna Lohane Andrade Cândido. Convido o secretário municipal de Educação, Francisco Talarico. Convidamos a vencedora do 1º ano do ensino médio, com o trabalho Pesquisa Escrita e Ilustrada, a aluna Amanda Zanelli Rueda. Convido o vereador Zé Rocha para fazer a entrega. Convidamos a vencedora do 2º ano do ensino médio, com o trabalho Redação, a aluna Lara Balade Garcia. Convido o secretário municipal Antônio Carlos Feitosa. E convidamos a vencedora do 3º ano do ensino médio, com o trabalho Crônica para Jornal, a aluna Gabriele Sampaio Carra. Convido o vereador Tiago a fazer a entrega. A Câmara Municipal parabeniza os vencedores do concurso. As escolas e professores que não puderam estar presentes, nós enviaremos as homenagens que receberiam nesta solenidade posteriormente. Os belos trabalhos apresentados pelos alunos estão expostos neste plenário, os vencedores no painel e os demais separados em pasta, por ano de ensino e em ordem alfabética, para a apreciação de todos. E assim ficarão expostos, aberto à visitação durante o mês de outubro. As escolas que se interessarem poderão levar os trabalhos para exporem em suas escolas.
Neste momento, passamos aos pronunciamentos. Com a palavra, o secretário municipal de Educação, o professor Francisco José Lopes Talarico. Primeiramente, gostaria de desejar uma boa noite, cumprimentando o presidente dessa casa, o vereador Mira, o vereador José Rocha, o nosso colega secretário Feitosa, representando aqui a nossa querida prefeita, o nosso vereador Tiago Piotto e a nossa vereadora representante feminina nessa casa, Aline. Também a todos os pais, alunos, professoras, diretoras, enfim, toda a comunidade presente. Quando a gente recebe esse convite de participar desse concurso da água, uma gota que vale uma vida, lá na escola, a gente, a Câmara Municipal, que promove esse concurso, ela consegue fazer com que toda a escola se movimente em torno de um tema muito importante, fazendo uma reflexão sobre o problema da água no nosso mundo. Nós sabemos que a água é uma riqueza insubstituível para a manutenção da vida no nosso planeta. E precisamos cuidar bem desta riqueza. Por isso, uma gota que vale uma vida. E quantas vezes esse assunto já trouxe, já foi assunto dentro das salas de aulas. E cada vez mais nós precisamos e precisamos voltar a esse assunto ano após ano, dia após dia, dentro do cotidiano escolar, porque nós sabemos que lá na escola é que a gente coloca a sementinha que vai gerar um futuro melhor para o nosso planeta, para a nossa vida, para o nosso cotidiano, porque é que o futuro está nas mãos das nossas crianças. E quando a gente trabalha essa reflexão sobre coisas importantes que devem acontecer no mundo para a sua transformação e melhorar o nosso cotidiano, o nosso futuro, então vale muito a pena investir nisso. E esse concurso faz isso. Ele mexe lá dentro da escola, trazendo à tona um importante assunto que deve ser debatido cotidianamente dentro das nossas escolas, das nossas casas, do nosso dia a dia, da nossa vida, que é a água. E quando se conversa sobre isso lá na escola, a gente relembra de todo um ciclo que essa água faz para chegar até a torneira de nossas casas. E quando falta água, a gente lembra da importância dela. Então, é muito importante que a Câmara Municipal, essa ação da Câmara Municipal de Bitinga, promovendo ano após ano esse concurso sobre a água, para que a gente possa fazer essa reflexão e pensar um pouquinho, quanto custa uma gotinha de água que chega lá em casa? Qual o caminho que ela fez? Toda gota de água tem uma história, né? Tem uma vida, e custa muito caro. É só a gente começar a perceber, a relembrar quanto de água potável existe no mundo. Aí a gente vai pensar um pouquinho e falar, olha, temos que cuidar muito bem daquela água que chega em casa e mudar os nossos costumes. E a gente consegue fazer isso através das nossas crianças, dos nossos jovens, quando a gente deposita essa sementinha de esperança de um mundo melhor que todos nós queremos. É lá na escola, é nesses concursos que a gente consegue fazer essa movimentação. E assim eu parabenizo essa casa por mais um ano promover esse concurso tão importante que nos promove essa profunda reflexão sobre a importância da água no nosso dia a dia. Boa noite a todos. Com a palavra, o vereador Tiago Piotto da Silva. Boa noite a todos, aos professores, diretores, professoras, aos pais, aos alunos, aos homenageados nessa noite.
que estão com a medalha, estão sorrindo e estão brilhando, né? Alguns estavam nervosos no começo, mas depois que recebeu a medalha, é muito legal perceber o quanto aquilo alivia. E aí eles lembram por que estão aqui. E nós, na verdade, só temos que realmente agradecer a todos que participaram do concurso. E o Francisco já disse muito bem sobre o tema, água. E esse concurso começou em 2007, no primeiro ano da resolução. Em 2007, eu estava no terceiro colegial. E me lembro de um trabalho que o tema era justamente água. Uma gota vale uma vida. E nós fizemos um trabalho lá naquela época, uma cartolina na mão, onde tinha uma torneira e dessa torneira caiu uma gota de água, uma imagem bem conhecida, e dentro dela tinha um embrião, simbolizando justamente isso. Que cada gota de água é importante para a geração da vida. Desde o útero materno até quando nós formos idosos. A água é essencial a todo ser humano. Somos compostos, basicamente, na grande maioria, de água. A vida, ela brota e ela surge de uma semente seca a partir da água. A água, então, ela tem toda essa energia da vida. É ela quem conduz tudo isso. E os trabalhos expressam isso muito bem, de formas diferentes, e isso também é outra coisa muito legal. Desde redação até dobradura, desenho, crônica, poesia, são várias formas de se expressar e pensar isso. Mas eu só contei a história do que aconteceu comigo lá em 2007 para dizer que cada um dos trabalhos realizados, sejam esses homenageados ou aqueles que fizeram lá na escola, de fato, entraram para a história e para a experiência de cada uma dessas crianças, desses adolescentes. Enfim, vão acompanhar por eles, por toda a vida. E, como o Francisco disse, a consciência não é uma coisa de uma hora para outra. É uma coisa que a gente vai semeando, regando, e tratando e trabalhando diariamente, desde os mais novos até depois mais velho. E mesmo depois de adulto, a gente precisa resgatar essa consciência. Muito obrigado a todos pelo trabalho que fizeram por resgatar em cada um de nós a consciência da importância da água em nossas vidas, como seres humanos, como comunidade e responsáveis, não somente pelo planeta, mas diretamente pela vida. Uma boa noite a todos. Muito obrigado. Com a palavra, a vereadora Aline Sartori. Boa noite a todos e a todas. Gostaria, primeiramente, de saudar o presidente da Câmara, Antônio Ismael Alves de Mira, meu colega vereador José Rocha, vereador Tiago Piotto, os secretários Feitosa e o Chico Talarico, que representam neste ato o Poder Executivo. Gostaria aqui também de saudar a todos os professores, os alunos, os familiares. Também quero agradecer aqui a presença da Igreja Adventista, do Clube dos Desbravadores, um trabalho que também é voltado aos jovens e que eu tanto admiro na nossa comunidade, na nossa sociedade. Quero dizer que estar hoje vereadora, participando deste ato, deste concurso, Água, Uma Gota Vale Uma Vida, para mim é muito importante. Porque, primeiro, eu vejo aqui reunido escolas particulares e também escolas públicas. Eu, que estudei no Colégio FLAP, do primeiro ao terceiro colegial, mas até o ensino fundamental, eu estudei na Escola Vitor Maida. Então, eu tenho muito orgulho de ter aqui representantes da escola pública. Quero dizer o quanto é fundamental a participação da família dentro desse processo. Além dos professores, que eu também admiro o trabalho, e eu traço muitas das minhas decisões e muitas das minhas conquistas que me trouxeram até aqui, aos muitos professores que eu tive, eu quero aqui citar uma pessoa que está presente no auditório e que foi muito importante, principalmente na vida da minha família, que fazia um tempo, inclusive, que eu não havia, que é a Isa Stanzani. A Isa, ela conheceu toda a história de vida dos meus pais e viu, muitas vezes, o quanto é difícil incentivar os alunos
a iniciar e a continuar toda a trajetória de uma vida educacional. Antigamente, há aproximadamente 20 anos, era difícil, inclusive, ter material escolar. E a minha família, muitas vezes, não tinha material escolar para que eu pudesse completar os meus estudos inicialmente. Mas, com os direitos nossos adquiridos, com a nossa Constituição, nós, hoje, temos esses direitos que podem ser oferecidos aos alunos das nossas escolas públicas. Cada categoria aqui representada, cada faixa etária das crianças e dos adolescentes, hoje representam um marco para a nossa cidade. Este ano é um ano fundamental para nós. É um ano de conscientização ambiental, é um ano de conscientização de tudo que realmente vale uma gota. De tudo realmente que é tão precioso para nós. E, nesse momento, eu ressalto o que é tão precioso, além do nosso futuro, no nosso meio, hoje é fundamental a nossa educação, para que a gente possa tonificar não apenas o nosso presente, mas também o nosso futuro, que serão vocês, as crianças e os adolescentes, não apenas aqui representados, não apenas aqui os que ganharam e são representantes das escolas, mas todos aqueles alunos que hoje integram a nossa educação de Bitinga. Muito obrigada. Com a palavra, o vereador e segundo secretário da Casa, José Aparecido da Rocha. Boa noite, presidente, demais vereadores, secretário, público presente, professores que estão aqui representando as suas escolas. Eu vou falar de duas frases que já tem 2017 anos. É uma responsabilidade nossa e de vocês, jovens estudantes, de todos nós. Isso vai, enquanto houver vida, tem que haver luta para nós defender essa causa. E se tivesse que fazer um projeto diferente para a educação, seria um período integral, mas com um tema temático. Questão de água, meio ambiente, de tudo que relaciona ao ser humano mesmo. Então, dá-lhe de beber para quem tem sede. Dá de comer para quem tem fome. É uma responsabilidade nossa. Se faltar água, é responsabilidade nossa. Se faltar de comer, a responsabilidade também é nossa. Então, nós devemos carregar vocês, adolescentes e jovens, crianças, deve levar isso dentro de vocês, essas duas frases, que foi aquele que deu a vida por nós. Já na sua cruz, ele já falava isso. Dá-lhe beber para quem tem fome, para quem tem sede. Dá-lhe de comer para quem tem fome. Essa responsabilidade é nossa e vamos carregar até o fim de nossa vida. Que Deus abençoe a cada um de vocês, educadores, a nós que estamos aqui no governo, ao secretário que está representando a Cristina, ao Talarico, secretário de Educação. É uma responsabilidade muito grande para nós, mudar a história, principalmente do nosso país, tão rico que é. Então, que vocês possam nos substituir no futuro e que possam levar essas duas frases dentro de cada um de vocês, que é uma temática muito forte, que deve levar para sempre. E não desistir de lutar. Obrigado e uma boa noite a todos. E com a palavra, neste momento, o secretário municipal de administração, Antônio Carlos Feitosa, que nesta solenidade representa a prefeita municipal, Cristina Arantes. Boa noite, Mira, presidente dessa casa, ao vereador José Rocha, Tiago Piotro, Aline Sartori, ao secretário Francisco Taralico, de Educação, ao servidor do nosso autarquia, o SAAI, ao Bazone, a nossa servidora que representa o meio ambiente, a Marina, ao Clube dos Desbravadores, as professoras, os pais e aos alunos aqui que
ganharam essa homenagem. Parabéns a vocês. Em nome da Cristina Arantes, a prefeita, trago aqui o abraço dela, um beijo. E quero dizer a vocês que o vereador Silney, uma belíssima iniciativa dele colocar esse concurso, para incentivar a não poluição. Né? Todos aqui falaram da importância da água, mas a importância da não poluição. Vou contar uma história para vocês aqui, e que aos pais compete a levar isso, né, adiante. Eu, como pai, com o meu filho, que hoje já tem 19 anos e tem uma filha de 11, comecei a educar meu filho a não jogar papel fora do carro, do vidro do carro. Papel de bala, coisa simples. E um dia catei eu jogando. Recebi um puxão de orelha dele. Pai, você falou que não era para jogar. E, de repente, eu joguei sem querer. Mas valeu a lição, né? E, concluindo com a minha filha, um dia tomando um sorvete, peguei o copo e, sem querer, acabei jogando o sorvete de novo. Parei o carro para jogar o copo fora. Chamei, fui chamado a atenção novamente. Mas ela aprendeu. E quando a gente tem esse despertar da importância da água, os pais devem levar isso aos filhos, né? A economia, a não contaminar, né? Dizem que nós somos uma bacia hidrográfica muito grande. O Brasil tem uma bacia hidrográfica para atender o mundo por milhões de anos, por vários anos, centenas, enfim. Mas ela pode acabar. E cabe a nós, né? Esses dias uma pessoa fez um comentário com essa relação de água, né? Se nós contaminamos ela, pode acabar? O que vai ser do meu bisneto, a pessoa falou? Né? Do meu tataraneto? Vai faltar água para ele? É muito egoísmo pensar em que hoje eu tenho água e deixa para o amanhã que eles resolvam. Né? Muito importante o despertar da economia, do economizar, de não contaminar. A água, muito importante, que nos dá de beber, que nos dá de comer para nossas plantas, nossa alimentação, é economia e tentar não contaminar ela. Citei aqui o nome da servidora Marina e do Bazone, que são pessoas, o Bazone que trabalha com a água, sabe os caminhos dela chegar até as nossas torneiras, e a Marina, que é uma pessoa que conhecia pouco, colega nossa de trabalho, que é uma pessoa que briga pelo meio ambiente, ele sabe da importância disso. E vocês, jovenzinhos, desde já, aprendam a economizar e a não contaminar. E aos pais, que continue ensinando a essa economia. E aos professores, que é um trabalho árduo, né? A passar essa informação para as crianças. E, para finalizar, existe uma frase assim: faz o que eu falo e não faz o que eu faço, né? Que é o que eu acabei aprendendo com meus filhos, né? Faz o que eu falo e não faz o que eu acabo fazendo, que foi quando eu acabei jogando o papel para fora ou o copo de sorvete parei e joguei no canto da calçada. Parabéns a todos, boa noite e meu muito obrigado. E neste momento, o presidente da Câmara Municipal, o vereador Antônio Ismael Alves de Mira, fará o encerramento desta sessão solene. Mais uma vez, boa noite a todos. Cumprimentar o senhor secretário, que nesse ato representa a senhora prefeita Feitosa, Francisco, secretário municipal de Educação, José Rocha, vereador dessa casa, Aline e Tiago, vereadores. Bem, vou ser bem breve aqui. Agradecer
primeiramente os diretores das escolas que se envolveram, auxiliando, né, a Câmara a realizar este evento. Se não é vocês e os professores, não seria possível a realização, pela décima vez, desse concurso da água. Eu quero agradecer à comissão julgadora. É difícil, porque são muitos os trabalhos, todos os trabalhos muito bem feitos, mas alguns, né, 12 é que foram selecionados pela comissão. Dona Fátima Johansen, representando a nossa Casa de Leis, funcionária dessa casa. Dona Fátima Pinese, que satisfação vê-la aqui nessa noite. Hoje o Paulo não veio, hein? Dona Fátima é mãe de um funcionário nosso. A Francine André, representando a Secretaria de Educação. A Marina, representando a Secretaria da Agricultura e Meio Ambiente. E o Bazone, o Serviço de Água e Esgoto. O Bazone já é, como dizem, é um decano aqui no julgamento, né, Bazone? E é uma satisfação muito grande poder estar recebendo você nessa noite. E volte sempre aqui para nos prestigiar. Os pais, os amigos, os representantes de igrejas. E agora, para falar dos alunos. Falar do Sestari, Titato, Basaglia, Moreira, Costa, Oliveira, Trisólio, Rodrigues, Cândido, Roeda, Garcia e Carra. Por que falar o sobrenome e não o nome de vocês? Porque os seus pais, aqueles que estão aqui, talvez alguns não estejam, mas é um orgulho para um pai ver um filho vencendo um concurso como este, tão importante, um tema tão importante hoje na atualidade. Nós que estamos vivendo aí essa falta de chuva, né? Está faltando água. Quando criança, quando eu estava na escola, na idade de vocês, os professores já diziam sobre a possibilidade de faltar água. Ah, isso é brincadeira, não vai faltar nunca. Talvez nas nossas casas a gente abre a torneira lá e fala, não vai faltar água, não. Eu tive um professor na faculdade, professor de geologia, ele dizia que para fazer a barba ele pegava um copo d'água, para não gastar, ainda sobrava água. Ao passo que tem pessoas que vão fazer a barba, deixa lá a torneira ligada, à vontade. Água barata, né, Bazone? Vai gastando, mas a água pode faltar. O tema é muito importante. E vocês têm que puxar a orelha do pai, ó. Tomar banho. E vocês também. Pouco tempo. Dá uma ensaboada, desliga o chuveiro, porque tem que economizar, que a água pode acabar. Né? Hoje o desmatamento, né, acaba tirando as árvores, né, ao lado dos córregos, tiram as árvores, os rios estão secando, as nascentes estão acabando. Então vocês têm que preservar. Vocês são jovens, é vocês que vão viver isso. Nós já somos mais de idade, né? Talvez no nosso período não vá acabar a água. Mas eu quero agradecer mais uma vez a presença de todos para esta casa aqui. É um orgulho muito grande para nós, vereadores, para essa casa, a administração. Francisco, tenho certeza que está orgulhoso, Francisco, de ver o pessoal da educação aqui hoje. Então, eu quero agradecer a todos vocês, os professores, principalmente, os diretores, né, e tão orgulhosos também, né, dos seus alunos. Eu agradeço a vinda de todos, homenageados e convidados presentes a essa solenidade e encerro essa sessão desejando uma boa noite a todos. E rezem, vamos rezar para chover, hein? Porque senão a água vai acabar.
Convidamos a todos a ficarem em pé para ouvirmos o hino oficial de Ibitinga. Salve Ibitinga, salve, salve, quero me tanto, me amo tanto, pois feliz. Salve Ibitinga, salve, salve, terra de luz, toma Jesus, e eu sou feliz. Salve Ibitinga, salve, salve, mãe brasileira, oceania, terra gentil. Salve teu povo varonil, sempre de fé, cheio de fé pelo Brasil. Salve o Rio Branco, que na luta é sem igual. Salve o América, que foi o nosso campeão. Salve a indústria, o comercial e o normal. Salve o colégio primário, que se não com graça, opa, salve os atletas do basquete, o esporte da raquete, vôlei, futebol e salão. Basquete, o esporte da raquete, vôlei, futebol e salão.